Lutei bastante para que a gente melhore a qualidade da educação, da saúde, que a gente tenha um olhar preocupante na questão do meio ambiente. Mas o que mais me chamou atenção e que mais eu comemorei foi a aprovação de um projeto que o Estado crie programas de atenção para as pessoas que tenha na sua casa, no seu lar, filhos ou pessoas ligadas à família que tem o problema do autismo. O Estado não tinha nenhum programa e eu aprovei essa lei com a ajuda de todos os deputados e agora é só o governo regulamentar e implementar. Porque a gente tenha mais verbas nas áreas sociais, principalmente aquelas que atingem diretamente a população. No caso de habitação, no caso de transporte, da saúde, da segurança pública, né, do pessoal sem teto, dos moradores de rua, que eu acho que isso é prioridade de qualquer governo que tenha um pouco de sensibilidade. A minha maior luta e a minha maior conquista foi esse projeto que eu apresentei e tive o apoio de todos os deputados. Foi aprovado, sancionado pelo governador, que é a questão da preocupação com os autistas, de você criar condições nas escolas, né, ter locais para que eles sejam cuidados, né, e que também que a gente tenha especialista para que as famílias, principalmente mais pobres, possa ter possibilidade de detectar o problema do autismo, que muitas vezes demora anos para ser descoberto. No meu mandato, em 2020, vou continuar lutando e vou perseguir esse caminho, é de que a gente conclua na minha região, na zona sul de São Paulo, a linha da CPTM, a extensão da estação Grajaú até a estação Varginhas, a conclusão. E também o metrô do Jardim Ângela até o Imboimirim, a Menininha. São duas obras de transporte que atingem principalmente a população mais pobre, que mora no lugar mais longe e que precisa sair cedo para trabalhar e voltar à tarde. Isso é a minha prioridade em termos de transporte público, né, de qualidade, a questão do metrô e da CPTM.